Ah, galera, minha fêmea aí, ó. Cheio de gaiola, formiga, gaiola. Botei ela aí, vai cantar, quer ver? Isso é 1 hora da manhã. O Azul tá cantando no escuro ali encapado. Quer ver ela cantar? Cantou, é. Rapaz, essa é diferente, hein? 1 hora da manhã, galera, aí, ó. De noite aí, 1 hora da manhã agora, mandando aí pros bigodeiros de Macau. Dá pra vocês um negócio desse? Vem cá, meu bebê. Vou não. Aqui não é deficiente não, galera. Isso aqui é uma das melhores que eu já vi no mundo. Soltar ela dentro da gaiola agora. Vai, papai. Vai se abaixar? Essa é diferente, hein?